Marcação, ó, top marcação. Passou agora, hein? Vou passar uma dica pra vocês aqui, mano. Vou fazer um vídeo com essa live aqui, beleza? Vou passar umas dicas boas pra vocês aqui. Ó, tem mid, pega a posição boa aqui, ó. E botar uma posição que os caras não esperam você, mano. Os caras lá não esperam aqui, esperam. Difícil. Ó, vai ter vidro e vai ter A também. Então, vou apostar aqui no, na A. Você sempre tem que fazer apostas no game, entendeu? A vida é uma aposta, entende o que eu quero dizer? Vou dar aquela ruxada, porque não vi ninguém. É vidro. Não, é vidro não. C4 tá base. Ah, sai da minha tela, velho. Tem que tomar cuidado agora, anda devagar, com a mira sempre na altura da cabeça do inimigo. C4 tava base, então ele vai ter que pegar. Tá vendo? Você tem que deixar o cara vir na sua mira, mano. Você não pode... Se você abrir, tu tem menos vantagem do que você não abrir, então... Eu sabia que o cara tinha que pegar C4, só esperei ele vir e GG, mano. Ele mostrou quantas vezes, mano. Mano, eu aconselho vocês a fazer HE sempre quando se spotar, tá ligado? Ou se você souber que tem cara lá, você faz HE. Escolhe a posição e fica marcando, às vezes troca, tipo, vai pra um lado, pro outro. Os caras não manjam a sua posição, mano. Ó, tem muitos pra A. Então eu vou lá ajudar eles, mano. Tá vendo? HE, flash... E ruxa, mano. Mano, você tem que usar a flecha a seu favor. Como assim usar a flecha a seu favor? Você tem que, quando você taca a flecha, tu ruxa e tu vê que... Tu tem que arriscar, mano. Fazer aposta, como eu disse pra vocês. Sempre fazer apostar no... Numa jogada, apostar que o cara tá lá. Mas então, como eu disse, você tem que... Você fazer aposta e tal. Ó, vai ver a mid, dá o prefire. Veio mais uma flecha, faz HE. Deu uma dropada de FPS aqui, mas... Noção básica, mano. Noção básica. Baby, you just hit me. Mid de novo. Deve ter vidro. Já que tem mid, pode ter vidro. A flecha do cara? Não, tem A e tem mid, mano.
Tomar cuidado. Quê? Ah, mas cagou feio. Cagou bala. Só até... Normal, normal morrer, mano. Fica calmo, respira. Sempre quando você for jogar, mano, você tem que ficar calado, tá ligado? Não tem necessidade. Quando você fala, você meio que perde a concentração do que você tá jogando. Então, sempre que você for jogar, fica quieto. Quando você vê que tem cara que você vai atirar, fica quietinho. Vamos ver. Confia no Lucas, mano. Vai pelo menos dois. Meu amigo. Mas abriu tudo errado também, né? Mas de boa. Sei lá. Alguma coisa assim. Baby, you kiss me. Tentar pegar o mid aqui, ó. Espero o contato. Ó, não tem nada no mid, então já tenho marcando. Eu não preciso marcar A, porque já tem dois. Então eu vou... Eu vou me arriscar aqui. Faz a flash e rusha, mano. Ah, o cara tava de coisa, mano. O cara fez duas flechas ali. Ah, se você tiver em call, pelo menos, você pede flash, pede a ganha com o time, tá ligado? Faz a ganha junto com o seu time, mano. Se você tiver em call, que é muita... Se você fizer a ganha em call com o seu time, é muito mais chance de você matar vários, tá ligado? Ou o time matar vários e ganhar. Flash é HE, pra você matar em HE, os caras tem que estar miado, entendeu? Porque tira bastante HE, mas não tira todo o HP, entendeu? Ó, já vi que é A. Faz a flash. Faz HE. Eu sei que tem um cara aqui. Aí deu ruim. Calma, não preciso me arriscar aqui, mas eu vou me arriscar, mano. Eita, novo inscrito, valeu aí, mano, tamo junto. Abre o pixel, vai abrindo devagarinho. Então abre com tudo logo. Tem ninguém, é B. Já sei que é B. Tá, pode estar em qualquer lugar, tem que tomar cuidado. Tá 3x2. Dá pra ganhar muito fácil ainda. Dá o strafe. Faz smoke. Ai, tinha do meu lado, mano. Tinha que dar uns trecho ali, vacilei. Tá dropando muito FPS, cara. Vou ter que baixar meus gráficos. Deixar assim, vai. Tem que priorizar o FPS, mano. Se você priorizar o FPS, tu vai jogar melhor, é claro, né? Mas vocês entenderam o que eu quero dizer, velho. Entenderam, né? Meu Deus, porque tu bangou um amigo, mano. O leque bangou o próprio time. Olha isso, velho. Ah, mano. Ó, oh, eu sei que tem mid, mas não vou dar a cara, ó. Já sei que tem avançado, porque fez aqui na minha cara o bagulho. Então calma, mano. Respira. Ah, mano. Vai pra pô, hein? Eu ia matar. Nice. F aí, mano. Pra você ganhar mais ranks também, você tem que ter time fechado. Jogar bem. Tem um time que joga bem até, mais ou menos. Ó, vai ser B, pelo visto.
Tomar cuidado que pode ter cara aqui, porque não tinha ninguém marcando. Então tem que tomar cuidado com tudo isso, mano. Ó, tô miado. Isso eu tenho certeza. Falei pra vocês, tava miado. Vou ganhar assistência. Muito bom fazer a ganha quando eu já tá spotado os caras, tá ligado? Ou você já sabe onde tem gente, então... Então é só você fazer aí, mano. Entendeu? É pensa, tem que pensar no jogo, cara. Não adianta você ter mira, você tem que ter noção. Tô carregando os caras aqui, ó. Ah, não tô nada. Me passou o iPad, né? O iPad é foda, mano. Mano, e pra você entrar competitivo do copo, você tem que ter um iPad, cara. Ou jogar muito no 120 ou 60 Hz no celular. Porque é difícil demais, cara. Então, quem é iPad sempre tem vantagem na mira. Olha lá, o iPad. 14, 16, 15 barra 4. Mas... É isso, mano. Esquece. Ó, já sei que tem vidro. Faz a flash. Ó, fiz HE, miei, mas não matei, né? Ó, abri pixel, matei um. Ai, matei dois mais, tomei HE do pé, viu, mano? Noção, espero os caras virem em você, mano. Não tem necessidade de você ir rushar no cara. Claro, você pode rushar no cara, mas, né? Você tem que se garantir, mano. Ó, vacilou aqui porque não teve nada, abriu um seco. Dá um strafezinho, tá ligado? É isso, mano. Vamos ali. Boa, não atirou, meu Deus. Nossa, nice. Boa demais agora. Ó, tem vidro, tem na base aí, na real. Eles estão na base aí, não sei porquê, mas estão na base. Ó, explotou, faz HE. Ah, errei a flash, era pra bater a flash, errei, mano. Ó, já sei onde tá, tá bomb, tomar cuidado agora. Viu o que eu fiz? Eu esperei, eu dei uns strafe atirando, esperei o cara vir pra poder o outro matar, entendeu, mano? Ó o iPad já, como é que tá? O iPad 20/4 e eu 15/3, mano. Agora eu vou passar uma dica de TR pra vocês. Valeu pro pessoal que tá na live, mano. Quem quiser virar membro aí, tamo junto. O pessoal que tá assistindo o vídeo também. Agora eu vou ensinar vocês a dica de TR aqui, mano. Puxa com o time, tá ligado? Ó. Paciência também, a mira bem... Reporte, o cara já tá me chamando de hack já, pra vocês estão vendo, né? O cara já tá me chamando de hack. Ai, minha flash! Consegui matar ele, deu um tiro, mas não deu. O cara já tá me chamando de hack ali, o gringo tá me chamando de hack. Matei ele, botou report. Tá, aqui de terra, já sei que tem bomb, pode ter fora aqui. Matou bomb, vai ter mais um. Ó, tem um lá, tem mais dois. Peguei um, que tava ali, que eu já sabia que tava. Tem mais um, então, tomar cuidado. Dá prefire. Nice demais, que isso. Tem que dar aquele prefirezão se spotar. O mapa é muito importante, ó. 19/4, mano.
O cara nem é coisa, mano. E é isso, galera. GG, mano. E sempre anda de lado, ó. Anda de lado assim, ó. Nunca anda reto assim, ó. Tu é um alvo fácil andando de reto assim, ó. Igual o Butch. Não, entra de lado. Sempre na. Ai! Morri, mano. Tomei costa. Aí vacilei muito. Mas é isso, galera. Muito obrigado quem assistiu o vídeo aí, a live, beleza? Se inscreve, deixa o likezão. E é nóis, mano. É isso, GG, mano. Muito obrigado aí, velho. Vocês são top. Vamos aí rumo aos 6 mil inscritos aí. Rumo aos 6K, beleza? É nóis.